Isso aí, chegamos pro Ristar, capítulo extra. Vamos fazer o bonus rush, o boss rush e mostrar algumas senhazinhas aí legais que não tem muita utilidade, mas que é bom para pro completionista, né? Só tem que mudar aqui o controles e vamos para senhas. Primeira coisa então que a gente vai fazer é o bonus rush, né? Tem que fazer todos os bônus um atrás do outro. Ou bônus attack, depende de, que foi a última das senhas que a gente ganhou lá depois de acabar o jogo. Pra isso o código é The Feel. The Feel faz até uma musiquinha quando você bota a letra. E isso aí é o Time Attack Mode, né? É Time Attack, bônus, etc e tal. É, aí imagino que quando a gente apertar o Game Start aqui, já vai começar. Play with me. Olha que legal, a gente pode entrar no leaderboards. Os leaderboards. A gente pode entrar nos leaderboards, né? Tipo, porque o Mega Drive, como todo mundo sabe, tinha conexão à internet, né? Foi uma tecnologia visionária, né? Não, tô brincando, isso não tinha. Mas é literalmente conseguir todos assim, né? E daí a gente se eu não me engano, a gente tem a conquista pra fazer, no caso, né? Que é uma das conquistas lá do Retro Achievements. Pelo que eu tô vendo aqui, dá pra escolher, viu? Sim, dá pra escolher, é verdade. E tem uns recordes aí também, só por questão de... só pra gente se comparar, talvez, com os desenvolvedores do jogo, né? Mas em relação à conquista em si, pelo que fala aqui, literalmente a gente não precisa ser assim flawless, a gente só tem que conseguir numa tacada só. Tipo, ou melhor, numa sessão só, né? Fazendo uma sessão só tá ótimo. Então sem mais delongas, pode começar aí o Jumper, round 1-1. Bora. Bora chegar lá em cima, Flor Estelar. Jesus. É isso aí. Bora. Aí a primeira já. 10 segundos. Não foram melhores que os japas viciados lá, mas dá pro gasto. Round 1-2, então. Esse daqui é só fazer o negócio do braço, né? É tipo a massa que pisca aqui. Tá aí, ganhamos um continue. Nossa, 999. 999. Nunca mais. É isso. Ó, tamo rápido, hein? Round 2-1. 2-1. Essa aqui é a ostra de pérola, né? Isso é difícil, hein? Opa! Jumper nadando for the win. Que isso? Quase. Oba! 6,80. Quanto que era o tempo do desenvolvedor? Nossa, 3,52 o recorde da SEGA, os caras são uns viciados mesmo. Esse daqui é 4,68, né? Round 2-2. Ah, mas é só chegar lá em cima. A lâmpada mágica. E agora? Acho que é melhor eu tentar fazer o contrário, né? Não foi aquelas coisas, né? Mas o que importa é conseguir. Não. Foi bem, pô. Já consegui esse bem mais rápido, isso que importa. Round 3-1. Área bônus. Tem que tomar cuidado com os espinhos aqui, porque senão a lâmina de fogo, eles tiram o tempo. Tomar cuidado com os espinhos. Primeiro espinho, segundo espinho. Calma que tem tempo. Oh, droga. Isso aí, o que importa é conseguir. Completionista, né? Eu peguei todos os espinhos, né? Pegou todos os espinhos, Faz parte. Tem até um Mon aí, aposto que... Homenagem ao Emon.
Round 3-2 então, já estamos chegando na metade. Ah, isso aí é que ir pra um condenado até outro lado, né? Já vou apertando aqui o botão pra ir mais rápido, né? Pode andar rapidinho quando chegar nos espinhos, não tem problema. Ah, eu achei que tava perto já, mas não tava, tudo bem. E tá aí o cálice de fogo, algo assim. Ó, já estamos indo pro 4-1. É, esse daí é fazer o caminhozinho do zigue-zague nas... O sino feliz. Acho que do último lá já dá até pra pular direto na barra. Meu Deus, tem do zero. Oh, Jesus. Melhor fazer na diagonal, né? Isso. Opa! Ficou difícil, mas... Oh, Jesus. É, segue aí, mano. Ah, beleza. Será que fiz a coisa certa? Boa pergunta. Ah, acho que não dá mais não, hein? É, acho que eu te deixei numa enrascada aí, no caso. Tudo bem, você pode tentar de novo agora. Pra melhorar ainda mais o recorde. Nossa, o Restart só tomando pau aí. Bom. Tenta aí, Jump. Tentarei. Eu tive a chance ali, mas errei o... Meu Deus, está... Opa, quase. Ih, era por baixo, é isso, boa. É... Isso, é, faz esse esquema aí. Oh, de novo, velho. É, tem que ser bem rápido. Já vai lá e... Aperta na diagonal assim que você sair. Boa. Boa. O sino feliz. Quatro, dois. Ah, aqui é ficar quicando que nem um condenado. E tomar cuidado com os espinhos que estão lá em cima. O troféu do som. Boa. Ah, quase, quase. Acho que é melhor quicar de novo do que arriscar, né? Uhum. Ah, bom. Oh! Quase. Tudo bem. Ah, é pra cima. Ah, é difícil passar ileso assim, né? Tipo, é bem mais fácil, acho que... E tipo... Seja o que Deus quiser e ficar por isso mesmo. Exato. Boa. Boa lá. Realmente, esse tempo aí de condenado que os caras fazem, né? Não sei como. 17 segundos, nesse aqui. Esse aqui é 7. 5-1. 7. É, você vai ficar escorregando no gelinho. Gelo delicioso. Nossa! Você fez um negócio aí, tia, porque... Tô tentando entender até agora. Roubei aqui, hein? Roubou, mas foi ótimo. Speedrun strats aqui. Speedrun, nossa, que isso. 5-2. É, esse daqui, ó, quase 20 segundos e é tenso esse. Porque não só tem que passar por essa área aí embaixo rápido e tentar não pegar nos espinhos, mas aqui no final, pegar essa barrinha aí, né? Não é brincadeira. Cristal da neve. Começa pulando pra ir rápido. Opa. Boa, boa. Nossa, roubado, hein? Roubado. Aí. Tudo bem. Ah, aqui que a gente pode refazer fica fácil até, né?
Não, legal que da outra vez eu demoro 2 anos pra conseguir pegar isso e agora pego de primeira, né? Até ganhou um continue, né? 42 segundos e ganhamos um continue mesmo assim. Já estamos no último mundo, hein? 6-1. Nem vi quando que era aí. Ah, esse dando. Não querendo zicar, mas é um dos mais fáceis, né? Quase que não tem coisa pra dar errado. Zicou já, vou começar a pular infinito. O parafuso dourado. Boa, jump off. Que isso? Nossa, humilhando os japa. Que isso? Demorou, mas chegamos. Ou quase não demorou no último, né? Esse daqui é um teste dos skills, né? 18 segundos mais ou menos. 6-2. A tábua reluzente, alguma coisa assim. Pô, realmente... Tô meio desacostumado. Ah, deu certo. Boa. É, fazer aqui no horizontal. E já conectar. Pior que até achar o lugarzinho certinho que tem, né, que vale pra segurar, demora um pouco. Uhum. Fui tentar acelerar as coisas demais. Calma, senhor Emon, calma. Vai dar certo. Uhul! Boa! Tá aí. Caçador de tesouros. Então vamos dar uma olhada rapidinha aqui. É, esse aqui até que foi rápido. Esse 999 é pra história. Também chegou perto. Esse chegou perto também, o 21. Esse daqui não, realmente dava pra fazer bem mais rápido. Esse daqui nem se fala. Esse daqui, nossa, o cara humilhou a gente. É, esse era difícil, nossa. Esse daqui tudo bem, foi difícil pros dois. Esse aqui foi rápido, realmente. Esse aqui era difícil. Esse aqui, o jumper foi bem rápido, realmente. Esse último era difícil pra caramba e quase não deu, mas... Acabamos e... É alguma coisa assim. Bom, vamos lá então. Próximo é o Boss Rush. O Boss Rush se desbloqueia com a senha Museum. Boss Rush Mode. Aí é só voltar aqui no Game Start e vamos enfrentar todos os chefes em sequência. O primeiro contato é Ryo. Nossa, tem até tempo split, tempo total. Ô louco. Você começa então, Jumper? Pode ser. Beleza. Eu não consigo clicar nada aqui. Não, peraí. Achei start, não é? Isso. Com certeza era start. Boa. Esse daí é só acertar ele lá no alto quando. Acertar o bichinho. É, quando ele estiver lá em cima também dá pra acertar, só que é mais difícil. Boa. Boa, vamos lá, fase. Boa. Ah, droga, podia ter aproveitado. 2-0. Boa. Ainda desviou só dos últimos só pra fazer aquela... Pior que nem desvia. Flexing. Boa. Primeiro já foi, então. Nossa, hein, realmente foi bem mais rápido que o próximo é o Osato. Não sei o que é split time, sinceramente. Talvez o tempo do primeiro hit. Não, da outra vez foi igual, né?
Ah, não, não. Isso daí é o split time, é o tempo do chefe em específico, o total time de todos os chefes acumulados. Eu acho que é isso, né? Certo, Jumper? Deve ser isso. Veremos no próximo. Bom, esse daqui dá pra acabar rapidão se o RNG ajudar. Ou nem tanto. Primeiro já foi. Ah não, agora ele foi lá atrás. De novo lá atrás. Seu RNG não tá colaborando, amigo. Ah, agora acho que ele não tem escolha. Não, mentira, ele tem escolha. Enrolar ainda mais pra acabar a batalha. Ah, nem dava pra pegar ele aqui. Agora ele colocou as anêmonas aqui do mal. Já era. Ah, agora tem que acertar mais uma vez. Acabou. Boa. Aí, como não tomou hit, o Restore faz esse pulinho aí, etc. É, então é isso mesmo, né? O split time é o tempo do chefe em específico e o total time é acumulado. Quer ir pro seu melhor amigo, Jumper? Quem que eu quero ser? Ah, não. Assim, é quem eu tô pensando? É quem você tá pensando, Tatuzão. Adahan. Meu Deus. Ele aparece sempre no meio. É, quando ele aparecer, você pode ir com tudo pra cima dele, que eu acho que é o jeito certo. Boa. Eu não lembro os ataques, não. Os 1500 ataques. É, o jeito é ele, Deus nos acuda. Agora ele vai tentar ir pra cima de você. É, cuidado que ele volta lá pelo ladinho. Ô, droga. A 0, vamos ficar no canto. Boa. Boa. Isso. É, o jeito é mesmo que ele defenda, vai com tudo. Ah, agora essa parte é chata. Tem que esperar, não tem jeito. Mas ficando nessa posição ele não pega mesmo. É hoje, hein, meu amigo. Vem aqui, meu querido. Boa. Só mais um e já era. Isso, faz esse esqueminha aí que... Ó, o cara é craque nesse esqueminha. Vamos. Boa, cara. Redenção. Agora acerta o pequenininho aí. Boa! Menos de 4 minutos. Próximo é o Awal. Awal Ek. É o passarão lá, mal encarado. É, dá pra fazer rapidão aqui se você pega o poste dele a tempo. Mas também não vou arriscar demais. Ah, ixi. Pô, fui agora, também não deu certo. Que isso? Boa. Sequence break só vendo. Ah, odeio quando ele faz isso. Ah, agora ele vai fazer... Não, pera. Ah, esse ataque é chato. Sorte que ele já deu uma estrelinha aqui. Agora eu não vou arriscar tanto não, vou ficar só na linha. Nossa. Nem sei se isso valeu. É, valeu sim. Boa. Boa lá.
próxima ele vai. Melhor nessa, né? Boa! Só faltava essa peninha me pegar do final, né? E estragar tudo. Que isso, aplausos pro... Ah. Tamo indo bem, hein? 5,26 ainda. Vai que é tua, Jumper. Agora é o gato lá que não gosta de comida quente. Eita, moro. É, tem que sincronizar bem a hora de jogar a comida na boca dele. Ai, Jesus. Isso, agora é a hora certa. Bom, se alimentou ele com o Restar, né? Também funciona. Ah, perdi dano. Olha lá. Ah, meu Deus. Devolve o macarrão. Valeu. É, tem que ficar atento com o que ele vai jogar em cima de você também. Meu Deus, 10-0. Ai, Jesus. Faço essa então agora? Faz. Esse gato aí tá com muita mais fome do que eu pra dividir o macarrão. Ah, é, depois ele faz, nem faz esse ataque aí. Oh, oh. É, pelo menos pegou, né? Mas bom, com certeza que não tava dando dano engolir lá no jogo. Será que é o lag? Não, lá na nossa gameplay. Você até vê o vídeo novamente depois. Ah, não, não, é que o que acontecia é que eu, naquela hora, eu... Ele me engoliu junto com a comida, entendeu? Naquela hora. Aí é, eu consegui escapar, se eu não me engano. Foi isso, mais ou menos, eu lembro. Entendi. Que eu vi, foi isso que aconteceu. Boa. Acho só mais um ele vai, hein. Eita nós. Ele pulando assim do nada? Não lembro disso não. Ah, nem deu tempo, né, seu... Olha isso! Que isso, cara? Que isso? Toma. Ah, já era. Ufa. Uhul. Volta aí pra sua ilha, Castelo Voador. Reco-reco, todo feliz. Isso aí, 7,42. Uranin, é o do Hadouken. Eu faço o Cefai, Jumper. Posso tentar a primeira vez aqui. Beleza. Mas provavelmente... Não joguei muito... Street Fighter na vida, não. É só ficar atacando ele que nem o condenado. E cuidado com o... Ah, já tá aí. Ótimo. Oh, Jesus. Boa. É aí esperar que a broca... Boa. Ah, quase. Vem cá, broca. Opa, não é isso. Boa. Ah, eu não acredito. Boa. Ah. Ou quase. É. Então vai lá pro seu Street Fighter aí, mãozão. É, Street Fighter, isso aí. Ah, que isso, seu maledeto. É. Tô indo também então. Dificuldade, hein? Caramba, hein, ô sua pinça esquisita. Ah, agora deu certo. Ah. Vai contigo, Jumper. Nossa. Ah. Boa, boa. Vem, meu filho. Foi.
Boa. Oh, droga. Não, sem Hadouken. O Garras tá lenta. Boa. Boa. Ah, não acredito. Ah. Pô, esse chefe era chato, hein? Eu lembro que eu consegui ele de prima daquela vez. É, só conseguir um ritmozinho assim que acho que ajuda. Boa. Que é isso? Ainda bem, hein? Quantos hits precisou agora? Ah, lá se foi, lá se foram nossas esperanças. Mas tudo bem, é normal isso, a gente. Tranquilo. Não sabia desse game over não, hein? Eu também não sabia, mas tinha vida lá. É, eu vi as vidas também. Isso. Eu nem sei, acho que precisava colocar, não sei. Play with me. Bora lá pro Boss Rush, né? Já tínhamos tentado, vamos tentar de novo. Ver se a gente bate esse tempo de 0,54. Posso fazer o primeiro agora, Jumper? Claro. Brabíssimo. Bora lá. Olha isso. Que é isso? Recorde mundial. Oh, agora fiquei interessado em saber quanto que era aí, quando foi isso. 16 segundos. 35,79, nossa. Vai que é tu agora contra o peixe. Tubarrão. Jesus. Vindo à direita. Boa. É um saco quando ele faz isso. Ixi, agora vem rápido. Eu acho que nem dá pra acertar. Agora vem. Imagina. Boa. Boa. Que isso? Eita, nós. Usando todos os ataques, como sempre. Ih, agora vem com. Com a esquadra dele. Boa. Boa, Jump. Só acertar agora e acabou. Maravilha. Uau. Agora o próximo é o... 14, ó, 35 segundos mais rápido. Foi o melhor também até agora. E o próximo já é o, Adahan, que é o melhor amigo do Jumper. Vou fazer o esquema Jumperiano aqui. Não deu muito certo. Tudo bem, vamos, vamos. Ah, acho que agora vai dar. Não, agora foi muito cedo, droga. Que é isso, agora ele mudou a direção. Acho que vou ficar no meio mesmo que me adequo mais.
Que é isso? Tô tomando um pau agora do... Boa. É, realmente, tem que ficar... Não tô no canto, não tô no meio pra mim. Ui. O RNG pelo menos tá ajudando aqui nessa parte. Toma essa. Boa. Próximo aqui? Ah, é o passarão. Também conseguimos o melhor aqui, 1,29. Essas aqui, meu Deus. Boa, boa. Ah, não acredito. É, ele cai na vertical, é só você pegar. É. Ó a estrelinha lá. Deixa eu me salvar a estrelinha. Boa, pegou no ar. Boa, pegou dois. Vamos lá. Que isso? Nossa, aquela Meu foi. Deus. Aquela foi triste. Vai lá. Pode ir? Não, sim, é que demora um pouco pra. Uhum. Eita, nós quase que eu. É, aqui dá pra acertar. Nossa. Oh, de novo, essas que vem rolando aí são difíceis de. Nossa. Ah, muito longe. Oh, droga. Ajuda aí, passarinho. Ajuda aí, cara. Ah, que é isso? Não ajudou. Azante. Tá. É, só a gente fazer um play safe aí que. Zero play safe. Mas deu certo. Ó, oh, play safe. Isso vai cair. Isso, boa. Nossa, agora complicou tudo. Boa. Boa. Ah, na boa. Foi muito palheirito. Ui. Deu certo. Cadê as estrelas? Ai. Boa, boa. Nossa, o que foi isso? Isso. Tá. Calma. Nossa, que isso. Bobo. Ai, boa, Jumper. Agora você lança esse. Agora. Esse HNG tá esquisito, hein? Boa. Bora fazer a próxima. É, 3 e 2, longe nosso melhor, né? Mas. A gente gastou quase metade do tempo nesse. Isso aí, vamos mostrar pro gato quem manda aqui. Boa. Ai, ai. Ah! Droga, droga, droga. Agora você aparece com a comida, amiguinho.
boa. Ah. Ai. Ah. Droga, droga, trigo, né? Ah! Nossa, dois em seguida, dois ataques ruins em seguida, que é isso? Só mais um hit, vamos lá. Oh, droga. Ah! Nossa! Que roubalheira! Essas vidas aí pode ir, mo? Ah, beleza. Ó. Ó, foi isso que aconteceu daquele lá no... Entendi. Quando a gente jogou. É gordo, né? Ah, eu vou tentar adivinhar o que ele vai fazer. Ah, que mentira! Você viu isso? Ah, tudo bem, agora tá safe. Agora só falta um hit. Tô, acabou. Que as vidas regenerassem. Você é meio... Você sabe se tem todos os checkpoints? Ah, tá. Ou para, não sei se... Eu acho que são todos, hein? Se bem que o último lá eu virei crack depois daquele. 2,27, nada mal. A gente pode seguir daí, mano. Eu? Fazer. Uhum. Ah, beleza. É, eu só tô meio não muito confiante pra aquele que vem, o penúltimo, entendeu? Mas tudo bem. Da foice? É, o da foice, é o boomerang, né? Pô, consegui agora. Consegui nada. Legal que ele vira a cor, mas ele não... Ah, quase. Ufa, sorte. Ufa. Ufa. Eu acho que só falta mais dois, né? Se não acabar, logo nesse, né? Mas vamos ver. Ah, 1 e 13. E Nones, o sétimo contato. Vamos lá então, as foices e muito jumper. É, sempre sincronizar com a foice, né? Uhum. O bumerangue, sei lá. Ui, sorte que agora... Até esqueci que esse negocinho fazia embaixo. Ai, tá. Isso, ainda bem. Calma. Ui! Só acho que acabou, né? Você viu o que você fez? Você bicou o boomerang pra longe. É, eu tava tão entretido que acho que eu nem vi ainda. Você atacou o boomerang. Tipo, você deletou ele do mapa. Nossa, depois eu vou querer ver isso. E aí, será que tem um chevron final? Óbvio que tem um chevron final.
Até com exclamação greedy! É, último contato. É, então eu faço, Jumper? Com certeza. Então vamos lá. Boa sorte. Obrigado. Ai, vamos ver se ainda, meus skills ainda estão em dia. Mais ou menos, mas dá pro gasto. Terceira fase já. Ai, ai, eu odeio quando isso acontece. É. Oh, meu Deus. Deu certo. Nossa senhora. Um. Dois. Empolga aí. Calma. Boa. Oh! Nossa. De onde que veio isso que eu não sei, né? Eu não sei também. Quatro, vamos lá, vamos lá. Boa. Só mais um pra acabar. Soltou um terceiro aí. Que isso? Nossa, que felicidade. Batemos o recorde mundial, Jim. Mago. Legal que ele é tragado pra maçaneta, né? Ele nem tem como pegar direito. Quarreling Curator. Somos os curadores do Museu de Monstros. Nada mal, hein? 13 minutos? Considerando que morreu diversos, né? É, morremos 3 vezes. Então tá ótimo. Ah, então beleza. Então, falta só então agora mostrar as senhas especiais do jogo, né? Algumas são exclusivas da versão japonesa, né? Eu acho que eu vou primeiro colocar as da versão... as globais, assim, que valem pra todas, e depois eu passo pras da japonesa mesmo, né? Bom, tem uma senha aqui que é XXXXX. A única coisa que ela faz é tirar qualquer senhas que você possa ter colocado. Seja lá fazer o quê? Ages! Sabe o que é Ages, ô Jumper? Sei sim. É o quê? Eu não posso falar, né? Eu não vou dar spoiler. Ages é cega ao contrário. Tudo planejado. Faz muito sentido. Muito sentido. E aí mostra, copyright Sega 1995. Tem um aqui que é... Miemie. Miemie faz o seguinte. Ele faz com que toda vez que você... ou melhor, deixa eu pôr primeiro a senha, né? True Sight, a visão verdadeira. Todo lugarzinho que tem aqueles itens escondidos nas paredes, eles aparecem como se fosse uma estrelinha azul. Então ajuda muito num gameplay normal, né? Vamos ver o que mais. Tá, tem um aqui que eu vou deixar pra depois. Beleza. Superb. Na verdade tem dois bem parecidos, né? Superb. O modo super está ligado. E o super. Que eu acho que é a mesma coisa, sinceramente. É
E, bom, então só pra mostrar rapidinho a questão lá do... dos itens, que aquele... aquela senha lá, como que era o nome da senha? É o MIME. MIME. Então, o que faz é... aqui, ó. O azulzinho mostra que tem um item a ser pego. Não era isso que eu me lembro de... Bom, esse é o modo super, né? Acabou, é literalmente uma estrelinha e uma vida. Vida no zero já. Pô, tem que continuar, pelo menos os caras, né, pensam na gente. Não que isso ajude muita coisa. Bom, voltando ao que interessa, né? Vamos então... tem uma senha bem legal aqui, que inclusive ela aparecia lá no... Nas senhas que a gente conseguiu no fim do jogo por conseguir os itens. Que é o... Maguro. Maguro. Isso daqui é bem bonitinho, eu imagino. Vamos ver. Ontisirin Setup. Inclusive aparece aqui, Level Sup. E vindo aqui no som, normalmente você tem um... É lugarzinho para eu escutar as músicas do jogo, mas com o Maguro... Maguro... Vamos ver o que acontece. The Motomat on Stage. É o teatro, cinema do som. Aqui estão as músicas e você pode colocar esse modo ONT como ligado. ON! Não, pera, não aconteceu nada. Tá ouvindo, Jumper? Uhum. É tipo uma versão deturpada das músicas, né? Em escala menor das músicas do jogo. É como o pássaro escuta no LSD dele. O LSD loucão lá do pássaro. E ainda dá pra fazer isso com todas, né? Todos os temas do jogo. Nossa, aqui parece que você entrou no estágio do inferno. Ai, ai. Então, os originais eram esses. Vamos então para os exclusivos da versão japonesa. Tem umas coisinhas legais e tem uns que são meio esquisitos aqui. Primeiro, Star, né? Nossa, quem imaginaria? É Restar, mas sem o Ri. Presta atenção, Jumper. Você vai ver uma estrela cadente passando agora. Viu? Qual é seu desejo? Uma outra dica, outra muito útil, é esse Matcha. Que vai mostrar... uma coisa que eu não faço a menor ideia do que seja. A cor do Miyake. Você entendeu essa, Jumper? Com certeza. Master. Vamos ver o que o Master faz. Master. Master. Por favor, espere pela... aguarde a próxima história. Obrigado. Fala de uma continuação do jogo, só que... nunca aconteceu, né, de ter uma continuação nesse jogo. Hitap. O pior, a pontuação tá vindo. Tá vindo, né? Esse só vai aparecer depois. Valdi? Sim, o Valdi, né? Esse eu acho muito legalzinho. Esse não devia eu ter tirado, inclusive. Ele é só na versão japonesa. O sistema Valdi, que são os planetinhas do que a gente visitou. Tenta mexer aí o controle, Jumper. Oh! Poder dos 16 bits. Quase Outer Wilds. Nossa, olha...
Pô, foi bem legal isso, né? Tipo, deixa eu mexer um pouquinho também aqui. Ó, dá pra fazer um zoom, zoom out. Zoom in, como que faz zoom in? Já era. Boa pergunta, já era, né? Oh, tamo saindo, ê! Bonito, bonito. Nem dá pra sair disso, inclusive. Ah, é só dando start, perdão. Agora, se a gente deixar aqui e for pro demo... Tem aquele hit-tap lá que fala do pior pontuação possível, né? Vamos ver se é agora que aparece. Worst score 200 pontos. Literalmente. Bom, e aí tem duas... Na verdade, tem mais duas da versão japonesa. Que são muito assim também pra... muito cheesy, né? Pra falar a verdade. Isso aqui é uma senha, tá, Jumper? E o que que ela faz? Simplesmente dá continues infinitos, né? Por que será que tiraram na versão americana? Não faço nem ideia, né? E tem uma outra aqui, que é Candy. O que que essa Candy faz? Ela também dá algo bem assim, roubado. Estar invencível, foi isso que vocês ouviram. Tem também uma aqui que é... Fio, né? Mas na verdade ela só faz três, ela faz o... I love you, mie mie e candy ao mesmo tempo. Ou seja, é só um coringa. Mas só pra ver os resultados então do que a gente fez, né? Tá no hard, óbvio, mas... Tem a questão dos continuos infinitos e aí a invencibilidade, né? Que difícil deve ser um jogo assim, né, Jumper? Eu achava que ele tinha tipo. Tipo, ele não tomar dano, mas não, ele não é sequer nem tocado pelos inimigos, né? Tipo. Ele vai pro 3D, né? Aqui. É, ó. Ele literalmente passa atrás de tudo. As bombinhas, não se preocupa, elas não pegam também. Ai, ai. Falta só uma, deixa eu ver. E a última senha que também tinha na versão americana, na verdade, apareceu nas senhas finais lá do jogo. É a senha do Round or Stay Select, né? Que é I love you. A Round Select Active. Aí o que acontece é que se você vir aqui começar o jogo... Na verdade vai aparecer isso, vai aparecer o lugarzinho para selecionar os planetas rounds, né? Round 1, 2 e o chefe, round 2, 1, 2, 2 e o chefe, e vai indo. Ah, dá pra pular um planeta inteiro. O chefe e o castelão lá que fica no meio, né? 7-1, mas na verdade só tem um. Até o last boss. E volta. Acho que é isso então, né, Jumper? Mostramos todas as senhas, fizemos o Time Attack e o Boss Rush. Simplesmente desbravamos tudo o que o jogo tinha e teria a nos oferecer. Boa. Isso aí. Gostou desse jogo? Gostou desse projeto? Com certeza. Sensacional. Um marco, um clássico da era 16-bits. Nada a declarar mais e nada a reclamar. Algo mais adicionado, Jumper? Não, espero que o pessoal tenha gostado aí. Espero sim. Quem esteja assistindo, por favor, sempre dê aquela força lá que essas jogatinas
demandam tempo e esforço, mas também são muito divertidas. Então é isso, sem mais delongas, me despeço aqui. Falou, Jumper, falou, galera. Falou, Imun. Até o nosso próximo projeto. Fui!